Olha aí, pessoal, estamos aqui na chácara aqui do meu tio, né, Recanto da Paz. Estamos aqui, vamos fazer aqui um pequeno treinamento, olha aí a piscininha, todo dia funciona, viu? Estamos aqui, vamos lá, fazer um pequeno treinamento aí no bolinho, tá? Vamos poder dar certo, né, um dia, quem sabe, mas vamos lá. Eu tô filmando. Não tô fazendo. Oh, meu Deus. Eu, por quê? Vou ver com o vídeo também. Ah, tá. Desculpa aí, achei que tava coisando. Dá só na asa dela, tá? Você vai matar a bola mesmo? Não é na asa. Matar a bola, né? Pessoal, vai ser pra quem faz sim. Valendo o quê? Se eu ganhar, eu jogo na piscina? Tô vendo a bola, é tão fácil. Aqui eu não perco pra ninguém, tá? Olha lá, mata a bola com a légua. É uma fortaleza, cara. Deu pra defender. Ih, a boca tá muito grande pra jogar apostado, hein? Você joga. Vou falar, não vou ensinar. Não. Deixa quieto. Não tem nada, né? Toda a bola que cai, tá? Na minha força. Deixa o like nessa tancada. Essa até eu vou postar no meu Instagram. Olha ali junto. É a segunda trancada, né? Se trancar essa fica bonito, eu tranquei um pro outro. Só rolando. Ela tá boa de matar rolando aqui, sabia? Deixa o like. 2-1. Deixa o like emendado aí. Emendado é que foi 2-1. Quem vai pra cá é essa? Vamos lá, vamos pra dentro. É a mesma mesmo? Quanto é essa bola aí? Vou virar lá no 7. Jogando no
sem gara, sem vontade, mas tá na cama. 2 a 1. Eu gosto desse teu ânimo aí. Pra ver se tem alguma vontade pra fazer. Pode tomar uma vontade, eu não peguei aqui. A chácara, recanto da parte. Eu tiro ela aqui, vou embalar. Embalar aqui, ó. Três a dois. Então, cara, ficou bonito, olha que eu... Tá maluquice. Ele vai jogar aqui amanhã. Não, só amanhã depois. Amanhã o Roberto vai lá pra Bolfinho. Ronaldão, estilo Ronaldão, essa tacada aí, né? Essa semana ainda, antes da gente viajar, provavelmente na quarta-feira, vai vir o Taiobinha e outros amigos dele aí pra jogar com a gente aqui. O jogo. Cheguei nessa daqui, não acredito? Eu sei. Vou ver essa bola. Ó, como a caçapa volta, a gente tem que jogar desse jeito. Sabe como é que é? Entendeu a jogada? Não. Aí, eu branco rodando ainda. Ela ia matar e ia seguir. A vista boa, fina. Tá quanto? 3 a 3. Meu taco tá meio torto. Tem que mandar o Claudinei dar um trato nele. Maravilha. A bola vai cair assim, né? Toque. Matou pra ficar no grampo? Duas horas, estilo Thales. Se
vai só no peso, não dá não. Eu achei que assim, isso dava. 4 a 3, tá pesado. Tem que saber que a bola mais pesada, ela não pega, não vai igual a branca, não. Nem sei se você gosta que eu faça essas coisas. Acho que eu gosto, né? Se eu postar, você falava mais. Abrindo assim, mesa aberta, né? Vai, ué. O bem é cair. Eu que errei, tá? Uhum. Agora tava caindo, não é? Uhum. Ela volta? Então, se não, um toque pequeno. Eu sabia que ia pular. Não posso ter matado normal. Meu Deus. Viu também, viu? A cruz pegou mais perfeito e voltou. Pegou mal demais. Caiu. Caiu. Bota uma carradinha pra mim aqui, só no peso da bola. Peso da branca. Muita carga. Muita carga. Esse peito tá com espirrar. Tinha que passar gente. Aquela tacada que eu acho perigosa. É? Deixa eu ver se tá bom. Eu acho que tá bom, velho. É essa aqui que tu vai fazer? Não sei o que tu tá fazendo aí. Ó. Vamos aqui. Eu rebatei aqui. Foi essa que eu pensei, mano. Foi essa que eu ia fazer. Agora tu. Na mesa do vidro ela tem que encostar. Né? Tô pegando aqui mais pra testar. Quem tá perfado é eu. Aí fechou. Achei que ela ia abrir. A boca lá não. Assim bom. Tá vendo? Cinco a três. Cinco a três. Deixa o seu like. Agora nós vamos jogar um pouquinho. Quatro bolas, tá? Quatro bolas. Acompanhe no próximo vídeo.